bom Jesus já começou. O programa Minha Casa tá legal. Bom Jesus já começou. O programa Minha Casa tá legal. Olá, eu sou a doutora Ruane Valentim, assessora jurídica e coordenadora da REURB aqui em Bom Jesus. É com muito prazer que eu venho falar hoje o programa Minha Casa Tá Legal, que é um programa que irá beneficiar todos os moradores de Bom Jesus que possuem imóveis irregular. Mas nessa primeira etapa nós vamos contemplar todos os moradores do bairro Serra Nova. Mas é um programa que queremos estender a todo Bom Jesus. Maior lançamento de regularização fundiária do sul do estado do Piauí. Não temos dúvida que é um legado especial registrado no currículo desse prefeito sonhador, mas também que parou de ficar só sonhador. Sonhador e realizador. Agradecer aqui a presença de todos e dizer que logo, logo estaremos entregando o documento na mão de cada um de vocês. Um abraço. Bom Jesus já começou. O programa Minha Casa tá legal. Bom Jesus já começou. O programa Minha Casa tá legal.